é a voz da favela. Tá tudo explicado, né? Não precisa mais falar nada. Joga o dedinho pro alto e chama, vai. Pode pra caralho essa menina aí da aula. Transa pra caramba essa menina escangalha. Mas chegando no baile funk, ela é a sensação. O shortinho bem curtinho, mostrando sua sedução. Joga o dedinho pro alto e chama, vai!